A chuva voltou ao sertão. Após vários meses de estiagem dura e pesada, lenta e perversa, enfim a chuva voltou a fertilizar o solo seco do meu querido e sofrido sertão. Nos últimos dias, os sinais da natureza davam conta que a agonia de um longo período partiria em disparada, restituindo a esperança aos seres ainda viventes da Caatinga. A jurema preta floriu por completo, uma verdadeira noiva. As formigas de asa deixaram as tocas e ficaram a vagar de um lado a outro. O calor insuportável adentrava pela noite, parecendo uma sauna. O mandacaru do terreiro abriu seus primeiros botões em flores brancas. Ver tais sinais é como sentir os pingos refrescantes da chuva por antecipação, a molhar o rosto seco e ressecado pela poeira e sofrimentos dos dias. Dois sóis deitaram-se no horizonte. Amanhã amanhecera diferente, cheirando e com gosto de pingos de lágrimas do céu. Algumas nuvens começavam a se formar pelos quatro horizontes. O calor do sol asfixiava. O vento sumiu por completo. No final da tarde, as nuvens engrossaram. Ao longe, cordões finos de chuva molhavam e alegravam alguns sertanejos em um ponto do sertão próximo. A noite chegou sorrateira, cheia de esperança. Meus olhos procuravam alguma coisa na imensidão escura. Para o leste, pequenos flashes avisavam que as trovoadas estavam a caminho. Não demorou muito. Uma ventania bateu sobre a região. O vento soprava forte, arrastava tudo e fazia muita poeira. Os relâmpagos aumentavam sua intensidade. Já se ouviam tímidos trovões. O cachorro, medroso com o espetáculo que há muito não se via, latia no quintal. O gato correu para dentro de casa, assustado, para se esconder. Estava eu à janela a contemplar a mais gostosa beleza que é a da chuva. Como poderia dormir logo quando chega a visita tão aguardada? Peguei uma xícara de café quente e fui tomar na varanda. Os primeiros pingos, pela graça de Deus, tocaram o chão, enchendo o ambiente de alegria. O cheirinho característico das primeiras chuvas subiu da folhagem morta, perfume do mais puro e fiel prazer. Aroma que nos traz esperança, que nos renova os sonhos. Cheiro de brotação, cheiro de sertão em ebulição de vida e de cores. Que cena fantástica! Que sabor delicioso! Que visão linda! De repente, o barulho da chuva que corria a passos largos ao meu encontro. Quanto mais perto, mais alto era o som. Meu coração batia de contentamento no ritmo contagiante da chuva que se chocava lavando a vegetação adormecida. As telhas encharcadas deixavam escorrer em enxurrada o líquido da vida. Relâmpagos e trovões pintavam o céu com cores e sons. Sorvi o café quente e pensava na fartura do milho e do feijão catador. Sorvia mais uma vez e imaginava o gado gordo pastando o delicioso capim verde. Com a chuva, a vida ganha novo sentido. Com a chuva, o sertanejo é mais feliz. Viva a chuva! Viva a chuva no sertão!